Eu acho que a vida acaba, para nós que somos homossexuais, acho que tudo é muito mais difícil, né? Fazer com que as pessoas entendam que a tua sexualidade não te impede de nada, que junto que não é a tua sexualidade que vai falar do teu caráter, das tuas responsabilidades. Eu não fiz psicologia porque eu queria exercer, né? Eu fiz psicologia, comecei fazendo psicologia para como forma de querer me conhecer um pouco, de me tratar um pouco, né? E também porque eu estava na época numa fase meio difícil da minha vida, acho que sintomas depressivos, e eu fui para psicologia com essa intenção. No convite fala isso, que ao longo do tempo eu acabei me apaixonando pelas pessoas, me apaixonando pelos mecanismos que a gente usa para lidar com as questões da gente. Essa não é a minha turma de origem, né, de início da faculdade, mas eu fui extremamente acolhido por eles. E aí os princípios da psicologia é não fazer julgamentos. Também se fala muito em descer do pedestal e acolher o próximo. Eu acho que eles, na sua maioria, fizeram isso, né? E muito mais do que isso, não só me acolher, eles inclusive me ajudaram muito agora nesse finalzinho. Então isso foi uma coisa assim, ó, que me deixou muito feliz, por saber que eles não ficaram somente na teoria, né? Que eles colocarem em prática os princípios da psicologia no sentido de acolher o ser humano, no sentido de não fazer julgamento das pessoas. Eu queria trazer, através do convite, o reconhecimento do amor que a minha mãe teve, né? Quando eu falo da Odete Batista, foi uma pessoa espírita, fez um trabalho maravilhoso em Pelotas, como a Liga Espírita, né? Ela contribuiu para isso. O orfanato de Dona Conceição, que ela esteve à frente durante muito tempo, e era um ser humano ímpar. Eu queria trazer esse reconhecimento da minha mãe, dela, e da minha sexualidade como tranquila, como algo bem resolvido, que não me impede de nada. E aí eu não vejo necessidade de pedir autorização para tratar das minhas próprias questões. Até porque, se eu não tiver condições de lidar com as minhas próprias questões e tiver os meus problemas reprimidos, eu não vou ter condições de tratar as pessoas que vierem com esse problema para mim. O atendimento, eu nunca pretendo trazer a minha sexualidade, entendeu? Ainda que seja algo visto a olho nu, eu nunca pretendo trazer a minha sexualidade, para dentro do set terapêutico. Porque eu não estou lá para tratar dos meus problemas, eu estou para tratar dos problemas das pessoas. E eu acho que como profissional, tu é capaz de fazer isso porque tu aprende técnicas para isso. E eu não desisti em momento algum, né? Então, para mim, isso é uma vitória, é uma conquista.